Olha, a Drogal está com uma super promoção para você. Na tela, é o desodorante Dove, gente. Leve 3, pague 2, desodorante Dove Men Aero, 89 gramas por R$ 13,49 cada. Nessa promoção, cada unidade vai sair por R$ 8,99. R$ 8,99 tá muito barato, né? Leve 3, pague 2. Se você dividir as três embalagens que você está levando, sai por R$ 8,99. Tá muito barato, né? Drogal, gente. Válido até dia 30 do 12 essa promoção. Procure a Drogal. Rede de farmácias Drogal. Cuidando de você e da sua família. É Drogal.